galera, para quem pediu o ronco da Z800, né, que eu tinha feito aquele outro vídeo, mas eu não coloquei ela para roncar, então tá aqui, ó, acabamento full da Z800, tá? Tá sem placa ainda ela, vou emplacar ela agora essa semana. Aí eu vou começar a fazer um top speed aí dela pra ver o que realmente ela anda, né?